moral. Vou dar eles pro lobby. Ninguém quer ajudar, não? Não, isso aí é bug, só tanta configurada, né? Ah, mano, pra tu fazer é fácil, tu aperta o Options, vai lá em configurações, aí tu vai, aperta R1 até tu chegar no controle. Aí no controle, tu vai em profissional de construção e clica. Na de, no esquerdo, né? Gente, vamos pra sair, vamos pra sair. Vem. Olha a tempestade, sabe, Sofia? Olha a tempestade, cara. Eu tinha visto meu irmão. Que isso? Deu muito dano. Foi só mim. Pera, deixa eu ver quanto de dano tá dando, gente. Deixa eu ver. Ué, tá dando aonde dano? Mas tá dando mais rápido. O que, Bel? Eu não sei explicar. Você tem que mexer. Ai, cara, meu Deus, filho. Você tem que mexer no. Tu tem que ir lá no controle, tu tem que ir lá em profissional de construção. Bel, aperta Options, vai lá no controle, aí vai ter lá, ó. Lá, ó. Na esquerda, na esquerda. Bill, você tá é no controle, não é no controle com a engrenagem. O Bill, você tá no local errado. É cama com o Bill, mano. É só no controle. Oh, tu também. Vai lá no controle, vai ter lá o profissional de construção. Confirma aí, vai. Se não for, eu não posso fazer nada. Aperta triângulo pra ver. Triângulo. Tenta apertar triângulo pra confirmar. Clica no negócio. Viu? Então não sei, mano. Tem um bola de cristal, não. Não tem bola de cristal, não. Então eu não sei. Sofia, chega aí, chega aí, chega aí, Sofia. Dá um negócio pra você se curar. É com B. Os quadros dele estão achando, cuidado.
Ah, mano, o maluco vai atravessar tudo mesmo? Vai cortando ver, Sofia, vai. Cuidado. Não. Vai não ainda, espera. O cara tá aqui, pô. O cara é chato. Não. Ah, mano, meu Deus do céu. Tá comigo morto. Tem que perder a mim. Ah, mano, mano, que atravessou! Ah, mano, não, velho! Deixa o maluco 3 de vida, maluco, atravessou o bagulho, cara, que saco! Mano, o cara atravessou o bagulho, cara, que ódio! Ô, Bill! Calma, agora não dá, a gente precisa pegar o loot antes que você feche. Já tem cara ali na frente. Aí, Bê, você conhece a nova espécie do Fortnite? O Zé Motinho Aquático? Quando você ver, você vai entender. Zé Motinho Aquático. Eu tô um ódio, cara. Porque eu deixei o maluco 3 de vida, ele atravessou o bagulho. O que, meu? Tá, não, é isso mesmo.
Então, mas é assim mesmo. Eu tenho bala, já peguei. Toma, pega, gente, não. Alguém tá com o sinalizador ali pra queimar tudo? Seria bom. Nick, não, sai do colo, sai, vai, fica aqui no cantinho, isso. Aí fica. Sofia, tô mirada em você, cuidado. É, dá, mas você acertou o ponto da cabeça errado. Matei um. Ele tem o Glep, viu? Escuta, Sofia. Ele roxou em mim, viu? O cara é bom. Ah, mano, vocês me derrubaram, deixa eu com 5 de vida. Ele tá se curando aqui, cara. Ele já subiu, ele tá aqui. Ele não vai deixar, viu? Se ele zoar, a gente vai perder a partida, hein? Eu tô sem cheiro. Viu? Para de zoar, para de zoar. Ele é bom. Matei. Ó, tô de grepe, moleque. Ganhamos. GG, gostasse.